Quem é? Oi, vizinha, e aí? Mais um dia? Pronto, tá certo, pode ser sim. Um minutinho só que eu vou pegar só as ferramentas aqui e te ajudo. 10 minutinhos só. Apartamento 605. Pronto. Rapidinho. Vem, menino, vem. Bora. Não, amor, foi a vizinha, que é lá daqui do 605, porque o chuveiro dela parece que queimou e ela não toma banho frio, entendeu? Que vizinha? E aí eu vou pegar as ferramentas aqui pra estar ajudando ela. É uma vizinha nova, a vizinha nova. Aí você vai na casa da vizinha nova, que eu nem sei quem é. E ela veio bater na nossa porta assim do nada? Só pediu uma ajuda, né? Que é que custa pegar e ir lá. Mas você não é mecânico, você não é eletricista, não. Cara, eu falei pra mulher que eu ia, agora eu não vou, não, é. Mas você não é eletricista? Ah, não, velho. Ela liga pra eletricista? Oxi, eu só vou trocar e ajudar ela, não custa nada. Oxi. Não, você não vai, não. Não vai, não. Eu tô achando que é comida. E vim aqui na minha casa pedindo pra você fazer o quê? O que é que ela tá pedindo? É pra trocar lá uma peça do chuveiro lá. Não, não vai, não. Oxi! Oxi, que maluquice da peste! Ah, não! Toda hora é uma hora, não sei não! Eu tava aqui, sentado de boa aqui, tava esperando a porra da comida, a mulher tocou, eu falei que ia, e agora você tá dizendo que eu não vou? Ela deve ser idiota, né? Deve ser idiota, porque uma hora dessa você inventa pra casa dos outros, pra poder pedir pros outros consertar a coisa do seu chuveiro. Oxi, velho, uma pessoa que você nem conhece quem é. Eu vou pegar aqui a resistência aqui, vou trocar. Você não vai pegar a resistência nenhuma. Eu vou trocar sim. Já tenho até os fios aqui, vou fazer as coisas assim. Você tá louco, você não vai, não. Eu vou. Você não vai, que você não é eletricista. Que besteira é essa, velho? Que maluquice é você essa? Você não é eletricista, você é idiota, você vai pra casa de uma pessoa que você nem conhece. Ah, não, velho. Que eu nem conheço. Aí eu falei pra mulher que ia lá. Aqui pra poder mandar você consertar o chuveiro. Ela liga pra eletricista, meu amigo, tome banho de cuia. Você não vai, não. Bora, para de ser idiota. Mas que para de estressar. Mas que